continuamos visitando aqui o Museu do Amanhã, certo? São salas temáticas, tudo com tecnologia, muito interessante, certo? Aqui fala sobre a vida e o código da vida. DNA, na realidade, né? DNA. Que tem todos os seres vivos da face da Terra. DNA vive no nosso globo, né? Somos um ecossistema, é verdade. Minha terra.